nós temos que enfrentar com coragem esse processo de superação da escravidão. Há mais de 100 anos atrás, Joaquim Nabuco falou uma frase notável: não basta abolir a escravidão, é necessário destruir os seus efeitos. E isso o Brasil está devendo ainda agora. Está começando o programa da Margarida. Relembrar, né, Margarida, que Juiz de Fora é uma cidade negra, né? Aqui foi um dos maiores entrepostos de escravizados negros do Brasil. E Juiz de Fora, por ter nascido muito próximo à abolição da escravatura, à falsa abolição da escravatura, tem essa ideia de que não viveu um passado colonialista. E, no entanto, ela é extremamente colonial. E é uma coisa que nós precisamos demais em Juiz de Fora, é de recuperar essas nossas raízes negras. Como você bem disse, Margarida, e eu pontuo, assim, reforço, a Vila Olavo Costa, a Vila Ideal, Vila Zanã, Furtado de Menezes, tem muito potencial. Esses meninos são muito talentosos. Essa juventude preta, ela tá gritando para ser ouvida e ela tá gritando para ter espaço. Então, o meu grande sonho é que essas pessoas sejam realmente incluídas na cultura. I still have a dream. Nós vamos ter pontos de cultura nos bairros, com bolsa, para as pessoas poderem desenvolver as suas atividades. No Brasil, nós tivemos um processo que hoje muitos estudiosos chamam de abolição incompleta. A geografia de uma cidade é a sua história. Então, em Juiz de Fora, a população negra mora nas beiras da cidade. Essa população que tinha sido explorada, ela não foi incluída nem no trabalho, nem na educação e nem na cidade. Eu estava conversando com um MC, um rapaz novinho, lá da Ponte Preta. Ele falou o seguinte comigo: tem que investir em cultura, porque a cultura salva, porque trabalha a alma e a cultura emprega, a cultura dá emprego. Nós temos uma região da cidade que agora vem a ser jocosamente chamada de Dubai, que é a cidade branca. E você tem uma cidade negra na periferia de Dubai. E nós não podemos governar a cidade se nós não a compreendermos por inteiro. Próxima prefeita, Margarida Salomão, que sem dúvida nenhuma vai ser quem vai dialogar com a nossa população que mais precisa. Não essa população do Seminário de Santo Antônio até o Manuel Nório, mas sim a população do Olavo Costa, do Alto Santos Dumont, do Santa Efigênia. O poder público ainda não chegou nesses lugares. Ela está com esse foco, essa atenção para essa grande massa. E de uma cidade onde a gente tenha políticas públicas de ação afirmativa para o nosso povo, que sempre está, esteve esquecido. E de agora em diante é uma nova era para o nosso povo negro. E como a sua campanha diz que é tudo para todos, espero que todos estejam com você, não só votando, mas cobrando e principalmente participando. Porque é preciso que as pessoas, ao verem o governo, se vejam representados nela. Tenho a percepção de que isso é fazer justiça e fazer história. Então esse é o nosso compromisso, para que de fato a gente possa, nessa eleição, começar a escrever uma outra história. Muito obrigado.